Heroes, essa série que vocês amam pra caramba, que estamos aqui voltando com Hard Heroes com tudão, beleza? E bem, olha só. Ah, de novo meu celular tocando. E bem, vamos lá atender então. Alô? Dentro! Que foi, Gui? Vem aqui fora agora, meu Deus do céu, vem cá. Por quê? Tu. Ah, calma, agora por que tem mute desses daqui? Aqui, aqueles mendinguinhos que veio ontem, esses dias pra cá. Calma. Que é isso? Tá lotado! Muito obrigado, meus fãs. Muito obrigado, professor. Outro dia eu dou uma show aqui, por favor. Muito obrigado por vocês terem vestido igual eu. Linha de maravilhoso, Divo, gringo. Ô, gringo! Muito obrigado. Meu Deus do céu, tem umas aranhas aqui. Ô, gringo! O que você tá fazendo, meu amigo? Dá um show, 5 estrelas. Você... O meu palco foi explodido, vambora daqui agora. Explodiram o seu palco. Tá vendo, gringo? Virou uma confusão esse negócio. E você... É culpa sua isso. Mas não é culpa não. Você que fez um palco inresistente às creepers. Calma. Foi a bruxa que fez esse palco, o gringo. E você não deveria estar fazendo show aqui ainda. Ai, meus fãs queriam ver meu show. Então, eu trouxe todos eles aqui. Então, a sua desculpa de você ter feito um show enorme aqui no nosso palco aqui, que destruiu parte do Hard Heroes. E o bicho tá me batendo aqui. A desculpa é que os seus fãs queriam. Alguns veio até antes também. Gringo. Gringo. Meu Deus do céu. Você tá ficando doido. Não pode fazer show aqui, gringo. Vambora aqui. Ai, que zumbi horrível. Tchau. Eu vou embora com meus aposentos. Esse zumbi é meio horrível mesmo. Mas, gente, olha só. Vocês falaram os seus nick aí no comentário que no último episódio a gente fez um marciano. Então, quanto eu não encontro o Gui por aqui, eu queria virar vocês por enquanto, porque vocês deixaram seus nick no comentário e eu queria muito ver a skin de vocês. Então, calma. Por que a porta não tá deixando? Porta! A porta não tá deixando passar, galera. Ô, Nitro! Oi! Eles vêm aqui. Eu tô lindo, maravilhoso. Quer me ver? Eu vou acabar com esses fãs do gringo, vai tudo embora. Você vai embora. Você lindo, vai maravilhoso? Eu já sou, né? Agora eu tô sendo melhor ainda, entendeu? Você tem certeza que você tá lindo, maravilhoso? Mas eu não passo na porta, então ferrou. Tem que ser gordinho. Eu vou sair pra fora ver o que aconteceu contigo. Mas antes eu quero me transformar no pessoal, Gui. Pera um pouquinho, então. Transformar no pessoal? Queria ver como é que a skin do pessoal. Porque lembra que a gente pediu antes no comentário pra eles deixarem o nick deles? Ah, era, né? Sim. Ó, já tô vendo aqui. Vamos escolher o nick Dani. Não, mas Dave. Será que esse aqui é o nick dele mesmo? É muito simples. Pera aí, Dave. Vamos ver. Falou Nitro. É verdade. Tá certo. Esse daqui é o Dave, que é um dos nossos inscritos, Gui. Calma, eu vou sair pra fora pro Gui ver também. O nosso bonitão aqui, ó. Ô, louco, ele parece um rapper, meu. Cadê você, Gui? Eu tô acabando com os negócios do gringo aqui, ó. Porque eu sou fortão! Você virou Hulk! Meu Deus. Eu sou fortão. E você não chega pertinho, nada de mim. Eita! Você viu? Ele parece um Sub-Zero. Sub-Zero? Ah, o pai dele parece Sub-Zero mesmo, né? Deixa eu ver aqui. O meu é Heverton, vamos lá. Vou virar o Heverton. Vamos lá, gente. Deixa eu ver. Esse daqui, ué? Será que ele botou nele? É o Steve. Ele botou o nome errado, eu acho. Este Afonso Real. Ai. Tem um bicho batendo em mim, Gui. Pera aí, ó. Vamos ver mais. Afonso falso? Não, Gui, eu não sei, Gui. Afonso Real. Aqui, ó. Esse daqui é o nick do outro. Eu não sei se. Então, eu acho que eles deixaram nick pirata no comentário, gente. É que assim. Não pode deixar nick pirata, porque não funciona com nick pirata. É só com nick original.
Bem, pelo menos o Dave deu pra colocar, né? Isso foi bem legal, muito picado. Ô, Nitro. Oi. Não deu certo que você colocou o Dave real. O que tem? Se você colocar o falso, aí você vai ser. Porque o real é ele, você é o falso. Piada ruim, que piada ruim, que piada ruim. Tudo bem, gente. Olha só. Bem, talvez no próximo episódio a gente possa virar outros inscritos. Vai depender do pessoal aí. Ô, Nito. E deixar o nick original. O que, que foi, Gui? Faz um look pra você também. Pra você ajudar a matar os fãs dos gringos. Os fãs dos gringos? Mas pra quem... Ah, é verdade. Meio que você acabou com alguns. Tudo bem, Gui. A gente pode fazer... Eu tava pensando em fazer... Um Red Hulk, que é o Hulk vermelho, que na verdade é pra combater o Hulk, na verdade. Ele é inimigo do Hulk, sabia? Sério? Sim, Gui, ele é um vilão! Eu vou ser inimigo da barriguinha! Você vai ser inimigo meu, Gui, é porque eu sou muito poderoso, entendeu? Vai ser meio difícil pra você, que eu sei. Inclusive, eu peguei até um pouquinho mais do que precisava de Diamond, que eu peguei quase um pack. Alô? Arnett! O que foi, bruxa? Eu vi falar em alguma coisa de Red. Red? O que? Red? O que tem que eu falei de Red? Red Hulk. O que tem? Você quer o Red Hulk? Uhum. Pra você de presente? Uhum. Tá. Tá bom. Tu. Tá bom. Tudo bem? Que grossa. Caso você... Nitro! Bandido, vem. Batata, você também, tá aqui, moço. Ainda bem que você sabe. Gente, caso vocês não acompanhem essa série aqui, basicamente tem a bruxa aqui, no caso é aniversário dela, então a gente tem que fazer alguma coisa pra ela. Então, bem, já tá meio atrasado esse aniversário já há um tempo já. Tá atrasado não, já tá durando um século, né? Ela tá fazendo aniversário todo dia. Não, não é que é aniversário todo dia, Gui, mas infelizmente teve que fazer esse negócio aí, porque pelo amor de Deus, né? Deu um pouquinho errado os negócios, mas. Daqui uns dias, Gui, vai ser realmente o aniversário da bruxa. E aí, a gente vai poder fazer a festa pra ela. Já tá chegando, quem é fã de Hard Heroes, muito... Meu, desculpa não minha. Pode. Meu, desculpa minha e a do Gui também. Porque a gente não queria atrasar o aniversário da bruxa. Mas, felizmente, teve que acontecer isso, né? Fazer o quê? Nossa culpa. Não, na verdade, é nossa culpa, sim. Tudo bem. Tá, vamos colocar aqui... A armadura do Superman. E agora que vamos sair pra fora, que eu vou virar, eu vou me transformar no poderoso Hulk vermelho. Ô, Gordinho. Oi. Eu quero ver a minha armadura da Supergirl. É verdade. A gente fez a armadura do Supergirl. Ó, caso o pessoal que não viu esse episódio, vai lá ver aí na playlist do Hard Heroes, que está aqui a sua armadura. Então, é que você não pode colocar ela, porque tipo, meio que ela não, então. Então é porque você... Pega isso aqui... Aham... Uhum. E joga no lixo! Por quê? Vai embora daqui agora! Não! Por que você quer ir embora? Não vai embora não! Que horror! O negócio nem funciona, cara! Vamos embora, tchau! Não, mas não é minha culpa que você tá meio magrinho pra usar essa roupa aqui! Cadê o gringo? Tudo bem, tudo bem... Eu vou me transformar no Hulk. Hulk esmaga tudo. Gente, caramba, eu virei o Hulk vermelho. Agora eu posso acabar com aquele Gui. Cadê você, Gui? Vem, eu quero ver esse homem. Hulk smash! Pum! Você não vai quebrar. Se você quebrar o palco mais uma vez, eu não vou me responsabilizar porque a bruxa vai fazer com você, não. Ai, caramba, é verdade. Tá, calma. Caso você não saiba, a bruxa, ela quer me transformar em um coelhinho se eu fizer alguma coisa de mal pra ela. Pera aí, você não especificou qual coelhinho? Coelhinho que não come batata. Coelho que não come batata é do mal. Não gosto. Calma, eu vou fazer o seguinte. Vamos se afastar um pouquinho daqui pra a gente destruir alguma coisa. Porque que é o Hulk, né, meu filho? Não, mas ele precisa destruir na minha cara, né? Essa era a intenção o tempo todo. Você viu? Esse aqui é o poder afastamento! Pou! Ai, não funcionou. Esse aqui é o quebra tudo. Esse aqui é o quebra mais tudo ainda. Esse é o quebra mais menos tudo. Esse empurra. Esse é o poder, meu filho. Como é que faz? Ah, tá. O 2 faz ele voar altão. Olha isso. Ele dá meio que um pulo. Vou fazer assim, ó. Hulk esmaga! Pou! Ai, não deu certo, peraí. Ô, Nitro! Oi! Quem foi? Pode falar! Eu preciso esmagar pra você ver se você fica magro.
Para de falar besteira, Gui, você não existe. Vai não. Pou! Ah, consegui usar o poderzão. Calma, eu não sei como é. Ah, tá. O 3, que no caso é aqui, ele vai soltar o Super Esmagão. Agora, pou! Pou! Meu Deus do céu, o Hulk é muito forte. Eu queria testar em algum mob, só que eu não tô encontrando nenhum por aqui, entendeu? E eu não vou matar o Gui por enquanto. Quê? Você não resiste ao poder do Hulk verde. Ah, o Hulk verde comparado ao Hulk vermelho é nada. Eu queria até perguntar pro pessoal quem que eles acham que é o mais forte. Infelizmente o Gui não vai poder testar por enquanto, porque a gente tá no hardcore, né? Mas talvez a gente pode testar outro dia, quem sabe, né? Não é mesmo, Gui? A gente não tá no hardcore, a gente tá no hard heroes. É. Bem, é por isso que é hardcore, né? O que inclusive, eu posso até soltar, eu tenho até alguns poderes aqui que parece que tipo, eu solto uma batida de vento, assim, eu não sei, ó, aqui ó. Super batida de vento, 3000, pô! Quem tem ralho eles? Ele é o Hulk, ele não é o Superman, entendeu? Ué, ele é vermelho, tem que ter raio laser. Não é porque ele é vermelho que ele tem que ter raio laser, meu filho. Ele pula alto, já pula alto aqui, ó. Ele é muito rápido, Gui. Olha isso. Ele vai muito ligeiro. Olha. Acho que ele pode te amassar e você ficar magrinho. Imagina você ficar fininho em nitro. Não, para de falar besteira, você não existe também. Pô, caramba. Esse aqui veio uma explosão doida. Esse aqui, meu Deus do céu, ele é muito forte. Caramba, Gui. Eu tô surpreso. Tô surpreso, Gui. Você tá surpreso também com o poderzão dele? Olha isso. Eu acho que ele é mais forte que o Hulk vermelho. Não. Ele é mais forte que o Hulk vermelho. Ok, vamos fazer uma troca rapidinho. Me dá o Hulk vermelho. Quer dizer, me dá o Hulk normal. Tá, vou te dar então. Pera aí. Nossa. Batata. Batata. Você quer o que? Ver o StarCraft agora? Quero um pack de batata. Eu dou isso aqui pra você. Se não tiver, vai comprar um iné. Vai comprar ninguém. Toma aqui, tem aqui. Ah, você tem? Tenho. Tá, vou tacar aqui, ó. Tá, só taca. Tuve. Ué? Pegou? Tá, pra mim, você tacou só bota, só. Ué? Não, foi. Você tava me enganando aí, seu piloto. Aí, agora você tá meio, tá de um, tá de outro. É, que ó, eu virei o Hulk vermelho agora. Green Head. Ele é o Green Head. Vem cá, Gui. Ó, vou te dar aqui a armadura do Hulk vermelho. Cadê você? Aqui, ó. Eu vou tacar aqui no chão, só você pegar. Pô. Ih, grossa, nem dá na minha mão, porque eu taco no chão. Não, eu taco mesmo, rapaz. Aí você coloca.